gente já sabe. Faz barulho! Ele está fazendo manobras incríveis. Ele mostrou aos seus novos amigos como escapar de um cerco com manobras evasivas de grande habilidade. E também mostrou que tem total domínio do seu Hot Wheels para fazer cavalos de pau e desviar por um fio dos outros carros. Mas ele ainda tem muitos outros truques na manga. O desafio está apenas começando. Vocês lembram daquela hora que o carrinho passou no meio da gente? Eu achei que não ia passar.
mexe ali no restaurante. E durante a aula faz o seguinte: dá uma olhadinha ali no telão e faz bonita. Atenção, galera do cantinho aqui. Levanta a mão, distribui energia positiva, beleza? Agora é a responsabilidade. Nossa aula vai começar aqui no 3. É 1, é 2, é 3.
você, a equipe Hot Wheels Action Show. A equipe Hot Wheels